wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. E a caminhonete que ele apodou lá, tá apodando ele de novo. Tá, parece que ele é atrás de nós, ó. Aí continuou apodando, eu vou continuar de pé lacrado aí. A caminhonetinha. Uma pitbullzinha com a Luiz Colina. Aí. Eu vou manter o pé. Não vou tirar o pé, não. O problema é que nós tá carregado. Cara, não gosta quando você passar do gol de ponto zero, não. A gente tá 150. Sem parar no gol, só no Passat, vou providenciar isso aí, mas top demais. Então, gurizada, que nem vocês viram aí, a S10, eu já tinha dado uma puxadinha com ela e agora de novo. Cara, a sensação que eu tive é que se o gol tivesse no etanol, porque eu tava no etanol com ele até esses dias pra trás, aí agora aqui na minha região esfriou, como vocês podem ver, tô de blusona, e aí eu tive que colocar gasolina por questões de funcionar o carro na parte da manhã. O tanquinho de partida frio dele tá vazando. Aí eu não consegui colocar petróleo no tanquinho ali. Aí eu tive que colocar gasolina no tanque dele. Mas a impressão que eu tive é que se o golzinho tivesse no etanol, já tinha bengado aquela S10 ali, gurizada. O que vocês acham? Comenta aí. Porque eu tive a impressão que o cara da S10 tava tirando o pé um pouco ali na hora que ele colocou do lado. Vai ter dois vídeos com essa S10. E nos dois vídeos eu tive a impressão que o cara ou
tava cortando já, né? Não sei a quanto limita aquelas S10. Aquela ali é uma colina, pelo menos o adesivo de porta dela era colina. Então eu não sei se é a diesel, se é flex, como que é. Então, mas a impressão que eu tive é que o Golzinho não fez feio, né? Mas ela tava com mais fôlego, né? O que é a obrigação dela, né, gurizada? Ela não é tão pesada por ser cabine simples e ainda é, se eu não me engano, é 2.4 se for flex, né? Se for diesel aí eu já não sei. Não sei se é 2.8, 2.5, não sei. Mas você tá doido, Golzinho. Eu acho que o Gol representou por estar na gasolina, carro com certo peso, né, que eu tô indo trabalhar, tô indo atender. E o carro andando super bem aí, até eu até arrisco a falar que o Golzinho acompanhou a S10, né? Então você tá doido, top demais. O Golzinho parou de funcionar até a seta. Não sei se é por causa que deve ter queimado algum fusível por causa do fio do aerofólio lá. Porque eu tinha um aerofólio aqui no Gol que voou, cara. Era colado, né? Era acessório. Aí voou ele na estrada aí. Mas você tá doido, top demais. Um golzinho aí representando aí. Fechou? Mas é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Comentem o que vocês acham. O golzinho tá 100% na gasolina, tanque cheio e ainda com mercadoria porta-mala e aqui nos bancos ainda, né? Porque é um golzinho 1.0 G4. Então comenta aí o que vocês acham aí, se no etanol dá muita diferença de desempenho do golzinho. Porque eu, né, como eu tenho o carro agora há pouco tempo, eu fiz uns testes no etanol, ele anda bem mais, gurizada. Bem mais não, mas ele anda mais, ele tem mais fôlego, sabe? Então é isso aí, fechou? Mas é isso, comentem o que vocês achou. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like pra gente. E é isso aí, valeu, fiquem todos com Deus. Falou, tchau, tchau. Está carregado. O cara não gostou de ser passado pelo golzinho 1.0 não. A gente está a 150. Olha, tirou o pé. Ai, ai, essa é boa. Aí quem freia perde. Vamos no quem freia perde, né?